O Ministério Público Estadual instaurou hoje um inquérito civil público para investigar se os valores dos combustíveis praticados aqui em Alagoas estão abusivos. Quem traz mais detalhes é o repórter Watson Correia, com quem a gente conversa agora ao vivo. Watson, boa tarde para você. Olá, Juliana. Boa tarde para você de casa. E é sobre esse assunto polêmico que continuamos a falar, né? O aumento do combustível na capital Alagoas, na capital Maceió e em toda Alagoas. E para falar sobre o assunto, eu converso agora com o promotor de defesa do consumidor, Marques Martins. E não é descartado, viu, a Polícia Federal entrar no caso para investigar se existe abuso nos preços dos combustíveis na capital. Boa tarde. Não é descartada a presença da Polícia Federal para ajudar na investigação do Ministério Público, né, doutor? É verdade. Chegando a documentação necessária que foi requisitada, e se houver ao menos que indícios de crime contra a ordem econômica, evidentemente que a Polícia Federal tem a competência para atuar também nessa questão. E vai ser oficiada se houver esses indícios preliminares. Você já tem base do que motivou esse aumento? Isso se deve à questão do ICMS, do pacote fiscal adotado pelo governo do Estado? Não, o ICMS foi repassado, isso é evidente, 2%, houve um repasse, mas eu acho que é insuficiente para chegar ao patamar que chegou aqui na cidade de Maceió. Vários documentos estamos a esperar, tanto o PROCON como o Ministério Público, que já fez algumas requisições. E é como eu disse, a investigação vai prosseguir, vamos verificar se existe essa abusividade pela documentação que se chegar. E, como você disse, a Polícia Federal, havendo essa possibilidade de crime contra a ordem econômica, através de cartelização ou alinhamento de preços, de forma deliberada, a Polícia Federal vai entrar até para investigar. O consumidor deve continuar exigindo a nota fiscal como prova, caso haja um ressarcimento disso tudo? Nesse primeiro momento, é muito importante que os consumidores guardem suas notas fiscais de abastecimento. Até porque, no prosseguir das investigações, se houver o ajuizamento de alguma ação civil pública, todos os consumidores que tiverem abastecido seus veículos ainda sobre esse patamar alto, eles podem se habilitar no processo, na ação civil pública, para serem ressarcidos. Muito obrigado, promotor, por suas informações ao vivo aqui no Jornal do Dia. E olha, só lembrando a você, viu, que a alta generalizada dos preços dos combustíveis, isso fez o PROCON notificar 56 postos dos 59 visitados. E os postos terão 10 dias para apresentar esclarecimentos, caso os estabelecimentos não apresentem defesa ou a defesa apresentada não seja substancial, os empresários serão multados e o valor varia de 600 a 6 milhões de reais. Boa tarde para você, Juliana, e até amanhã. Até amanhã, Watson. Muito obrigada.